ação organizada contra o terrorismo. E que Deus abençoe a América. Apenas se olhavam indiferentemente, pois o amor abandonara a terra. Um dia, uma jovem que nunca havia visto uma flor encontrou por acaso a última flor que havia no mundo. Ela contou aos outros seres humanos que a última flor estava morrendo. O único que prestou atenção foi um rapaz que ela encontrou andando por ali. Juntos, os dois alimentaram a flor e ela começou a viver novamente. Um dia, uma abelha visitou a flor e um colibri. E logo havia duas flores, e logo quatro, e logo uma porção de flores. Os jardins e florestas cresceram novamente. A moça começou a se interessar pela própria aparência. O rapaz descobriu quanto era bom tocar a moça. E o amor renasceu para o mundo. Os seus filhos cresceram saudáveis e fortes e aprenderam a rir e brincar. Os cães retornaram do exílio, colocando uma pedra sobre outra pedra. O jovem descobriu como fazer um abrigo. E imediatamente todos começaram a construir abrigos. Vilas, aldeias e cidades surgiram em toda parte. E a canção voltou para o mundo. Surgiram trovadores e malabaristas, alfaiates e sapateiros, pintores e poetas, e soldados. E soldados. E soldados. E soldados. E tenentes e capitães. E coronéis e generais. E líderes. Algumas pessoas tinham ido viver num lugar, outras em outro. Mas logo os que tinham ido viver na planície desejavam ter ido viver na montanha. E os que tinham escolhido a montanha preferiam a planície. Os líderes, sob a inspiração de Deus, puseram fogo ao descontentamento. E assim o mundo estava novamente em guerra. Dessa vez, a destruição foi tão completa que absolutamente nada restou no mundo. Exceto um homem, uma mulher e uma flor.